Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Nova Invest aí. A gente tá trazendo um vídeo toda semana aqui sobre a minha rotina aqui em Portugal. E também a gente fala um pouquinho sobre investimento nesse canal, que é um dos principais intuitos, é mostrar para o investidor imigrante aqui de Portugal, brasileiro, que ele pode sim fazer investimento no Brasil. E além de trazer esse conteúdo, eu trago também aqui, galera, um pouco da minha rotina aqui nesse país, né? Que é o Portugal, onde a gente mora já há 3 anos, né? E no vídeo de hoje, galera, eu vou mostrar um pouco para vocês É sábado hoje, geralmente todo sábado a gente sai um pouquinho pra... sábado não, hoje é domingo, sábado foi ontem. E todo sábado e todo domingo também a gente costuma andar de manhã, tá? Mas a gente não andou ontem porque tava muito frio, chovendo, a gente resolveu não andar. Mas hoje abriu o solzinho, ó, clareando aqui um pouquinho o chão, ó como o chão tá. Solzinho aí. E a gente vai fazer esse vídeo, galera, mostrando pra vocês a nossa caminhada e toda a imagem aqui da nossa cidade, que a gente mora aqui em Portugal, em Rio Maior, tá? Então, galera, se você ainda não é inscrito no nosso canal, já peço aí pra você fortalecer, se inscrevendo, ativando as notificações e deixando seu comentário aqui se está gostando do conteúdo que a gente tá passando pra vocês. Aqui é o meu escritório, galera, vocês que não conhecem, aqui é o meu escritório que eu montei aqui, exatamente para mostrar para vocês nossos investimentos aí sobre finanças e investimento, galera. Então, se você quer acompanhar um pouco mais dos meus stories, é só você me seguir no Instagram. Vou deixar o Instagram aqui embaixo no link da descrição do vídeo. Você pode clicar e você já vai ser encaminhado para o meu Instagram lá. Lá eu posto vários conteúdos diários sobre a minha rotina aqui, no que eu trabalho, nos investimentos que eu faço aí no Brasil, que eu sou investidor na bolsa. Então, para você me acompanhar mais de perto, é só seguir lá. Então, vamos pro vídeo, que é o que importa. Eu acho que vocês querem ver tudo aí. Então, vamos pro vídeo. Então, galera, eu tô aqui na parte de fora aqui da minha casa. Aqui vai sair pela uma saída de fuga aqui. E ali na frente já tem a rua. O sol hoje tá bem quente, então a gente vai dar essa andada. Vamos lá comigo. Descer esse caminho. Tem essas casas aqui também. Nessa saída aqui, galera, tem essa lixeira aqui, que a gente coloca o lixo. Fica até mais fácil pra gente, pra não ter que dar a volta, porque pela frente também tem outra lixeira, né? Mas geralmente a gente costuma colocar o lixo aqui. Aqui os carros não pegam na porta, né? O carro aqui não pega na porta. Ó. O sol, olha o sol como tá. O sol tá lindo. E aqui também a gente tem aqui, ó. Aqui a gente tem os pés de laranjeira, ó, das casas. Inclusive tem muita laranja. Mas a gente vai mostrar pra vocês agora a nossa caminhada da manhã aqui. Vai mostrar as casas. E a gente, inclusive, a gente vai pegar até uns pinheiros, né? É pinheiro? Pega uns pinhos pra a gente colocar na nossa lareira. Então é isso aí, acompanha tudo aí. Pra que eu fique mais próximo possível. Tá vendo aqui, ó? O pai tá aqui. Tem essas casas aqui, galera. Essas casas aqui tem as janelas, né? Totalmente diferente. Tem mais com as pedras, né? Tem muita pedra aqui, né? Que eles fazem essa fachada. E aqui, esse bairro aqui é conhecido como se fosse um bairro nobre aqui dessa cidade onde a gente mora, que é em Rio Maior, né? O bairro chamado Chaissa, tá? E é bem interessante as casas aqui, ó. Tem uma mais linda que a outra. Essas casas grandes também, ó. É bem interessante mesmo. Ó, essa casa aqui tem até uns pezinhos de... Não sei se é pé de tomate. Tá bom, pai. Ah, não vi não, desculpa.
comprar, né? Ah, o rapaz da Nobre. Oi, tudo bem? Isso aí, esse rapaz que acabou de falar comigo, é um rapaz que trabalha com a gente lá, na empresa que a gente trabalha. Interessante, né? A coincidência, eu fui gravar aqui e tava gravando absolutamente a casa dele. Por que isso acontece direto aqui? Porque aqui, galera, é uma cidade pequena, né? Uma cidade que todo mundo se conhece, entendeu? Eu acho que aqui deve ter uns 40 mil habitantes, então qualquer momento você pode se bater com um cara que está trabalhando com você, com um amigo seu, que você conheceu há pouco tempo, isso aí é super fácil. Então, galera, a gente passa aqui, por essa plantação de pinho aqui, né? A gente vai até tentar pegar alguns pinhos aqui que já tá no chão. Pinheiro. Né? Pinheiro, né? Acho que é pinheiro, não. E tem até um rapaz ali, ó, com uma escada. Provavelmente ele já tá na colheita do pinho, então ele vai derrubando esses pinhos, que aí faz um processo industrial que ele coloca esse pinho para tirar resina em alta temperatura. Eu cheguei a conversar com ele ontem, ele me explicou isso. Então é bem interessante, ele coloca o estado ali, vai derrubando um por um, depois vai catando. E eu gosto bastante de ver esses pinheiros bem organizados, ao verde. Serve para ornamentação também. Serve também para ornamentação, né? Uma área muito grande. Aqui eu acho que poderia ter fazer casas, mas eu acho que o cara que é o dono daqui resolveu realmente fazer isso. Mas olha pra isso aqui. O gelo, né? Como tá bastante frio hoje, olha como tá aqui de gelo. Mas o lugar é muito bom pra te vir, andar, conhecer. Olha a altura dessas árvores. Olha a altura dessas árvores. Enorme. Geralmente a gente passa pela aqui, a gente cortando isso aqui, galera, a gente sai numa rua, que é a rua que a gente pega uma trilha de barro, e eu vou até mostrar pra vocês, que a gente vai chegar lá também, eu vou mostrar pra vocês. E é bom, super tranquilo, a gente sai, não tem nenhum tipo de medo de acontecer algo com a gente, então essa tranquilidade que a gente tem aqui, poder sair, estar gravando com o celular, com o iPhone e não ter problema nenhum nisso, tá? Isso aqui é muito gratificante pra gente. Então é isso aí, vamos continuar o vídeo. Fala galera, a gente tá aqui nessas árvores. Como é o nome dessa árvore? É cortiça, né? Geralmente quando a gente passa nas estradas a gente vê essas árvores depenadas, né? Eles arrancam a casca da árvore. Olha, eles arrancam a casca da árvore e depois que eles tiram faz o que, mãe? É cortiça? Depois que tira essa casca toda da árvore, eles fazem a cortiça. Por isso que às vezes quando a gente passa na estrada a gente vê muito disso, essas árvores tirar da casca, né? Lá no Brasil tem isso, né? Que tem uma árvore que também tira produz para fazer chá, né? E essa casca é utilizada para fazer bolsa, carteira, mala, várias coisas. Isso aqui é muito caro. Eu não sei mais ou menos o preço do quilo disso, mas deve ser muito caro, porque até mesmo para você conseguir uma quantidade maior, você tem que ter muito mais árvore. Fala galera, a gente está aqui nessa estrada de terra. Aqui é uma plantação de eucalipto, né? E a parte de lá, olha, a parte de lá é a parte da pista já. Inclusive tem até uma estradazinha para a pessoa fazer caminhada. E essa pista aqui, galera, é a parte que os carros mesmo fazem toda a volta, né? E também tem uma trilhazinha que você pode andar de bicicleta e tudo. E essa parte aqui é a parte da natureza, né? Aqui tem as plantações de eucalipto. E geralmente a gente vem aqui andar um pouco, respirar um pouquinho, né? Um ar diferente. E é top, ó. Pra quem conhece eucalipto, tem um cheiro. Isso aqui é forte, né? Tem um cheiro bom. Eu particularmente, eu e minha mãe gostam de eucalipto, minha mãe tá ali, não quer ser gravada. Mas é isso aí, a gente vai mostrar algumas filmagens pra você aqui do local. Galera, a gente tá aqui dentro da mata praticamente, e a gente veio agora catar alguns pinhos aqui, né?
pegar alguns que caíram no chão. Ó, mostra lá pra ela, aquele negocinho ali, ó. Não sei se é planta, assim. Sua mãe pegou até pra enfeitar a estante. Pegou até pra enfeitar a estante. A gente vai começar a catar. É isso aqui, ó. Deixa eu tentar achar uma aqui pra mostrar pra vocês. Aqui tem muito espinho também, tem esses espinhos aqui, tem que tomar muito cuidado. Mas vamos tentar achar uma aqui pra mostrar pra vocês. Eu acho. Olha. Ui! Ai, aqui tem espinho, velho. Olha o que é esse aqui. Isso aqui é o que a gente vai utilizar para acender a lareira lá. A gente coloca isso aqui vira brasa mesmo e ajuda bastante. Então a gente vai catar alguns ali, minha mãe já tá ali, ó, se jogando ali, catando também. Então é isso aí. O dia tá lindo hoje, respirar um pouquinho, né? Apesar do frio, né? Deus abençoou hoje com esse sol maravilhoso. Então a gente aproveitou para vir catar alguns pinos. Galera, acabamos de chegar. Estamos até um pouco cansados. A gente andou 3 quilômetros, né? Andou um pouco, era para andar pelo menos uns 10 para dar uma exercitada. A gente já acabou de chegar, vai fazer o rango agora, que já vai dar 1h da tarde. Já começa a fazer o rango. E a gente pegou alguns pinos aqui. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse que a gente pegou. O saco não pegou muito não, mas já dá, galera, pra gente colocar aqui, ó, na nossa lareira. Ó o tronco, ó o tamanho desse tronco que a gente pegou ontem. Ó o tamanho desse tronco. A gente tá tentando queimar ele, porque como ele tá um pouco molhado ainda, não pegou fogo, né? Mas a gente vai tentar fazer com que ele pegue fogo hoje. Mas vamos lá. E aqui foram as lenhas que a gente pegou também, algumas lenhas a gente pegou hoje também. E já pra gente manter aí, a gente aquecida aí durante o inverno, porque o inverno realmente esse ano tá muito rigoroso. Então é isso, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? A gente fez esse videozinho pra vocês, é só pra mostrar a nossa caminhada e junto com nossos pinos que a gente pegou, e mostrar a natureza de Portugal, o dia, como o dia tava também, o dia do sol tava muito lindo. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E galera, eu tô percebendo que tem muita gente que não se inscreveu no canal ainda. Vamos se inscrever, né? Que nossa meta é chegar aos 2.000 inscritos, tá? Então vamos lá, dá aquela força, fortalece bastante pra gente crescer o nosso canal. Valeu e até o próximo vídeo. Tamo junto.